isso, senão algum. Estava a olhar, mas dá-me um arrepio nos quilhões, estava a olhar para ele toda esta maravilha. Já me cago só de olhar para ele. Se ele manda uma vez ali um trabalho, eu estava aí, como é que ele manda assim? E agora vai, manda, olha, olha o tamanho daquela merda. Olha, filha, não me acredito. Então, só estou seguindo. Aquela merda rosa. Não pensa, não pensa. Fala-me que a terra na tua terra. Quem é a fé? Quem é que salva o palco e berra? Nós somos como erva, agora queima e rola, fuma esta merda. Quem é que salva o palco e berra? Quem te observa com um cigarro na mão e uma caneca? Quem criou aquela atmosfera? É o tabaco. Ah, já estou a ver qual é que vais mandar. Tenho relações sexuais com microfones no palco. Pato duplicados, autotones ao quadrado. Pato chato da escrita sobre algo. Colo vocabulários como políticos. Fumo hieroglíficos. E depois te importa ao início. Quem é que viu no palco e não abanou o melão? Mas quem foi o primeiro a comprar o seu som? Comprado o teu sangue. Está bom, mas muda aquilo. Temos teu apelo de confundir. Eu rio e choro contigo. Vou para a estação contigo. Faço-te elogios e sou crítico. Vivo com o nível de desgaste. Vestido a falsos cuecas. Ao vivo com música pimba em meia hora de conversa. Falo com o cão e com esta merda. Fumo esta merda. Bom, só faltam mais três letras. Folhas são rasgadas, na procura de palavras que descrevam o pensamento. Menos em parte do sol do tempo, mas que deixa mais calmo e seguro. É isso que necessito e procuro para ver sim. Mas dia a dia não distorce a fantasia. Vou hospital para quatro batatas fritas, quer dizer, vou lá. Pedi espumos. Parece a assinatura do... Não, do outro. Falta da cua, bro. Espuma é que parece a assinatura. Eu sei que parece a assinatura. Eu até pensei que era a mesma pessoa. Pensei que tinha sido tudo. Olha, adoro um carro andar sem casa. Acho um bonito. Olha aquele igual ao meu pai. Então eu vou ler aquele... Sem casa do meu pai? Sem casa do meu pai? É horrível aquele carro. Mas é, mas é muito complicado. Já está no S, já está. Como é que é, pessoal? Não, não é. Hoje eu estou um bebê tão bonito. Acho que a minha era um bebê tão bonito. Olha isso. Lance. Vamos ter que abandonar o barco. Toma conta da máquina dele. É muito cómodo. Estou indo a casa. Estou a partir do sul. Vamos buscar aqui. Só para tirar um pouco. Escrita quase um clima aqui. Dá-me um beat, tudo no trabalho. Como se não clima, não fez no canto de pisco.
profissão, consigo entrar em fundos, fico agora visto e comprar. Ah, é, que olha, olha então. Dá lá, dá aí. Tem cuidado aí com a mãe, meu caralho. Pois é. Eu estou aí a checar alguma cena ao vivo. Você quer dizer alguma coisa? Ganda Fábio, pá! Exatamente! Beleza! Olha quem já tem isso na sua rola, não tem? Tem! Então o senhor já fez assim, ó! Olha, já liga na hora de uma produção. Se tiver, eu boto já. Já, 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 pois está. Eu sei, eu percebi que estavas a falar do grau. Ainda tenho que passar outra vez no Costa. Tá bom? Até já. Deixa está a gravar, só está à frente. Vai lá, vai lá. Mão no bolso! Olha, estás a enfrentar a câmara! Claro que não dá para gravar! Aí estás a gravar! Está a gravar aqui! Desculpe! Um informativo, passe de bom, mas aí... Dá-lhe neve! Dá-lhe! Eu até corrijo já umas cenas que não estão alinhadas. Ficava bem, ficava muito bem. 8, 9, 10. Começou a sinal do. Save the plant! E não apareceu. Se calhar está a ter teste e nem se vê. Deste ângulo depois tiras grandes prints. Nada. Não dá para ver, isto não tem a capa, não. Tem que ser assim. Olha, já te vêm tirar a sessão fotográfica e o caralho. Foi uma tola. Eu tenho para encher de fila. Já, ali no cantinho. Obrigado. Olha, podes outro bem. Ganda paint aí, tem cuidado. Pousa aí a câmera. Vou pousar aqui. Não.
está arrumando nenhum. Mas estou descendo. Pois estou, Aldo. Estou completamente Sabe bem, não é? Eu disse. E 5 dias depois. Olha, contigo o toquezinho amarelo, tá? Já. Obrigado. Já sendo assim. Mas olha, acho que lhe podias dar um toque qualquer na parte prateada. Acho que está assim, tipo, ué. Fogo, ainda falta isso. Mas isto é por ser uma assim. Deixa eu acabar, pô. Olha, sempre curtido aquele. Mas também não quero que não passa nada, por isso. Estás a ver? Não dá nada, se eu nem quero ver, vou ver mais de caminho. Ok. Ok. Aqueles ambições viados de Jesus. Olha, vamos só comprar tabaco. Ok, estarem aqui e não estarem aí igual. É verdade, é verdade. Podes falar, eles não te ouvem. Eles não te ouvem. Pois, imagina, o Matheus só cai sempre em termos de desenho e depois aparece esse filho da tarde. É sempre isso. Mas é. Estou a ver, já, por 4 horas, não digo. Não. Não. Eu estava a tocar. Já viste alguma coisa? Sim, mentira. Dedicado à minha antiga casinha, professor. Posso ver o que é que eu faço? Tens que me dizer. Estou para aqui que aparece. Não é? Mas quem é que era? Não faço. Vocês vão ficar aqui. Vocês vão ao Lima. Ao Lima. Mas voltem. Claro. Ai, pronto. Vais embora? Não, eu vou brincar. Márcio largou a mochila, tem uma bomba.